As novas projeções para a economia global são menos terríveis que o esperado no início da crise. A avaliação é da diretora do Fundo Monetário Internacional. Kristalina Georgieva declarou que a economia começa a ressurgir, mas a crise está longe do fim. E que agora todos os países vão enfrentar uma caminhada longa e incerta para a recuperação. Na próxima semana, durante a reunião do FMI com o Banco Mundial, as projeções econômicas para este ano devem ser atualizadas e a expectativa é de melhora nos números. No caso do Brasil, um relatório divulgado ontem pelo Fundo Monetário Internacional projetou uma contração econômica de 5,8% em 2020. Apesar de ser um grande tombo, o número é bem melhor que a queda de 9,1% prevista pelo FMI no meio do ano. Em 2021, o país deve ter uma recuperação de 2,8%.